quero sentir tuas afeições por mim. Não preciso me esconder, oh não. Só quero ver você. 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 Só quero ver você, Jesus. Só quero ver você. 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 Eu quero olhar na face do meu Criador. Quero olhar na face daquele que primeiro me amou. Eu quero olhar na face do meu Criador. Quero olhar na face daquele que primeiro me amou. Eu quero olhar na face do meu Criador. Quero olhar na face daquele que primeiro me amou. Só quero ver você. Só quero ver você, Jesus. Jesus. Só quero ver você. Só quero ver você. Só quero ver você, Jesus. Vejo, eu percebo algo diferente em mim. Quando eu te contemplo, eu me torno cada vez mais semelhante a ti. Só quero ver você. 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 Amém, Senhor, nós buscamos agora a Tua face, buscamos mesmo, Senhor, a visão dos céus abertos, buscamos, Senhor, essa luz que nos cega para esse mundo, mas que descortina os céus, que seja agora revelado as verdades espirituais sobre as nossas vidas, que seja agora revelado as verdades espirituais de quem somos para Ti. Que seja agora revelado, Senhor, a unidade que vamos gerar. Revela, Senhor, esse sacerdócio que carregamos. Eu oro agora por cada um, Senhor, que está conectado nesse culto, através desse link. Eu oro mesmo trazendo a existência dessa voz que vai clamar
Que as vozes agora sinta essa liberdade, viva essa liberdade, manifeste o ser espiritual que é. Eu oro tirando todos os jugos, todas as imposições, colocando em liberdade a mente cativa, em nome de Jesus. Eu oro sobre cada um, Senhor, sobre essa igreja, sobre cada ministério nessa cidade, sobre as missões, sobre o envio. Eu oro para que sejamos aperfeiçoados. Nos aperfeiçoa, Senhor, com o Teu amor. Nos aperfeiçoa, Senhor, com a dinâmica de um testemunho. Nos aperfeiçoa, Senhor Jesus, com a unidade que existe no Teu nome. Nos aperfeiçoa, Senhor Jesus. Eu oro agora para que todas as escamas elas caiam, todas as vestes impróprias caiam em nome de Jesus. Pecado não é moralidade, pecado é errar o alvo. Toda mira errada, Senhor, toda direção contrária ao Teu propósito, direção contrária à Tua voz, direção contrária àquilo que o Senhor tem como testemunho, que haja agora, Senhor, uma renovação da nossa mente. Que haja agora, Senhor Jesus, um próximo passo em Ti. Que haja agora, Senhor, um renovo. Renova as nossas vidas com esse louvor. Renova as nossas vidas com uma nova frequência. Enche o nosso espírito. A igreja prostituída agora seja limpa em nome de Jesus. Nos leva a esse arrependimento, Senhor. Nos leva a essa limpeza, nos leva ao metanoia. Nos leva, Senhor, às verdades tão profundas que há em Ti. Queremos ser conhecidas por aquele que reclina os ouvidos ao peito de Jesus. Eu clamo agora por essa aproximação do Teu Santo Espírito a nós e de nós ao Teu Santo Espírito. Que haja essa convergência de busca, Senhor, porque estamos agora Te buscando. Buscando ainda o que não conhecemos dessa missão. Buscando ainda, Senhor, aquilo que ainda é oculto. Buscando ainda a voz de um sacerdócio que não foi desperto. E eu sei também que o Senhor está nos buscando. Que haja essa verdade, em nome de Jesus. Amém. Daquele que venceu, quem aceitará o filho que o seu próprio povo não reconheceu? Aquele de mãos limpas, que tem coragem, renuncia à vaidade, que não se entrega aos prazeres desse mundo, guardando acima de tudo a palavra da verdade. Aquele de mãos limpas, que tem coragem, renuncia à vaidade, que não se entrega aos prazeres desse mundo, guardando acima de tudo a palavra da verdade. Quem subirá ao monte daquele que venceu? Quem aceitará o filho que o seu próprio povo não reconheceu? Aquele de mãos limpas, que tem coragem, renuncia à vaidade, que não se entrega aos prazeres desse mundo, guardando acima de tudo a palavra da verdade. Aquele de mãos limpas, que tem coragem, renuncia à vaidade, não se entrega aos prazeres desse mundo, guardando acima de tudo a palavra da verdade. O véu se rasgou, a verdade ao mundo se revelou no amor, a vida
nos resgatou. Agora posso conhecer o amor. O véu se rasgou. A verdade ao mundo se revelou no amor. A vida nos resgatou. Agora posso conhecer o amor. Se revelou a nós como luz que brilha nas trevas. Ele batalhou por nós. Com ele nem a morte quis guerra. Se revelou a nós como luz que brilha nas trevas. Ele batalhou por nós. Com ele nem a morte quis guerra. Se revelou a nós como luz que brilha nas trevas. Ele batalhou por nós. Com ele nem a morte quis guerra. Ah, o véu se rasgou. A verdade ao mundo se revelou no amor. A vida nos resgatou. Agora posso conhecer o amor. Agora eu tô me vendo. Muito boa tarde, muito boa noite, muito boa manhã, muito boa madrugada. Não sei que hora você vai assistir, não sei se você tá ao vivo, mas eu queria começar esse momento orando. Senhor Jesus, muito obrigado, Jesus, por esse dia. Muito obrigado, Senhor, pelo teu sacrifício naquela cruz, que nos proporcionou a salvação, que nos proporcionou a revelação de quem o Senhor é, de quem nós somos no Senhor. Eu agradeço, Senhor, porque nós podemos invocar o Teu santo nome e clamar, meu Pai, pelo Senhor. Hoje nós podemos clamar por Abba, Pai. Eu Te agradeço e tenho gratidão por isso, Paizinho. Eu oro para que todos aqueles que estão me assistindo, eles possam ser batizados por esse espírito de entendimento e de revelação. Possam ser, meu Pai, batizados por um entendimento da sua soberana vocação em nós, Jesus. Amém. Hello, everyone. Meu nome é Carlos Lucas. Tenho 24 anos. Fui convidado aqui pela TAI para poder ministrar um pouco sobre missões, para poder falar sobre esse mundo missionário. E eu queria, antes disso, falar sobre o atual momento que a gente está vivendo. Hoje em dia, o mundo ele passa por um caos chamado fanatismo. E não só o mundo, como a igreja acabou abraçando essa ideia de que
uma coisa só já basta para o todo. Não existe mais a diversidade, não existe mais a comunhão de coisas diferentes. Acabou por conta das ideologias, uma querendo ser superior à outra, uma cultura querer ser superior à outra, uma teologia querer ser superior à outra, a minha missão ser mais importante que a sua. Cara, isso se chama fanatismo. E essa coisa de ser fã de algo que não respeita a opinião do próximo, acabou matando a diversidade. Hoje em dia as pessoas só querem ser uma coisa e esquecem da multidiversidade que o Evangelho do Reino pode proporcionar para a gente. Então, tipo assim, eu queria falar com você sobre cultura. Primeira coisa que eu quero falar é sobre cultura. Nós pensamos hoje em dia, na igreja, de que existe uma cultura evangélica santa. Existe uma cultura doutrinária que é melhor do que as outras. Eu vou te dar um exemplo. Se eu hoje, brasileiro, for pregar lá na Índia, você acha que eu tenho que abrir uma igreja brasileira na Índia? Ou eu, missionário brasileiro, tenho que conhecer a cultura da Índia, conhecer a cosmovisão, conhecer as ideologias, os costumes, a arte, a cultura da Índia? O que você acha que eu preciso fazer? Por óbvio, a gente fala, não, eu tenho que conhecer, eu tenho que sair, tenho que pensar fora da caixa, tenho que ir para essa cultura entender, mas muitas das vezes não é isso que tem sido feito. Muitos missionários passaram muitas épocas, muitas eras, falando sobre isso, mas na prática acabou acontecendo que eu levo a minha cultura, achando que a outra cultura não tem nada para revelar algo de Deus. Existia um tratado de Lausanne, 1976, se eu não me engano, que fez uma organização para que teólogos e sociólogos pudessem falar a mesma coisa, pudessem um entender ao outro. Porque a falta de entendimento de que uma cultura é totalmente ruim é tão errado quanto o entendimento de falar que toda essa cultura também é santa. Toda cultura hoje em dia é influenciada pelo pecado, mas também é influenciada por Deus. Jesus, quando falou, ide, portanto, a todas as nações e façam discípulos em todos os povos, em todas as nações, o portanto é uma continuidade de algo que já estava sendo falado. Ele fala que ele é rei, ele tem nas mãos os céus e a terra. Todos os reinos, de todos os povos, de todas as culturas, ele já é rei. Não somos nós que vamos levar Deus até lá, porque Deus já está lá. Nós precisamos, como missionários, entender o que Deus já está fazendo nessa cultura, para que a partir de então, extrair um testemunho que Deus já está gerando há muito tempo lá. Abrir os olhos. Eu gosto da passagem que Paulo abre os olhos. Todo missionário ele precisa passar por essa revelação de abrir os olhos e conseguir enxergar nas coisas que o mundo taxa como ruim um testemunho do qual Deus já está fazendo. Então, por conta da queda, o homem tinha a função de guardar e cultivar antes da queda. Mas por conta da queda, o homem, ao invés de cultivar, passou a extorquir, passou a fazer... Como que é a palavra, Ju? Começou a explorar. Ao invés de guardar, começou a abusar, a usurpar. Quando nós entendemos o que é cultura, para definir cultura, porque cultivo tem a mesma raiz que cultura. Culto, cultivo e cultura, o que eu vou falar também mais para frente. Mas vamos construir uma base. A cultura... Quando a gente vai definir, muitas pessoas passaram muito tempo para poder definir o que é uma cultura. E a cultura ela não dá para definir apenas com um conceito, uma coisinha. Isso é cultura, não tem como. Porque até quando você vai definir uma cultura, você pode estar sendo influenciado pela sua própria cultura. É uma loucura. Então, quando nós vamos olhar a cultura, um resumo básico, a gente pode entender que a cultura é como o ser humano reage em meio ao ambiente. E como esse ambiente é influenciado pelo homem e como esse homem influencia esse ambiente. Então, isso a gente pode resumir como cultura. Porém,
O homem teve o seu mandato cultural de guardar e cultivar. Porém, depois da queda, ele agora explora. Eu sempre esqueço essa palavra, Jesus. O homem agora explora e usurpa. Mas se ele explora e usurpa o próprio meio ambiente, o ambiente que está ao seu redor, e quando eu falo meio ambiente, eu não quero falar só da natureza, mas de outros povos, de outros seres humanos, o homem passou a usurpar de outros povos também, fazendo com que esse fanatismo que eu falei no começo seja cada vez mais evidente, de que a minha cultura agora tem uma rixa com a sua cultura. Os meus conceitos agora têm uma briga, têm uma guerra com os teus conceitos. E passou a não existir mais aquele propósito, aquela vocação que Deus deu para Adão, de guardar e cultivar. O que é guardar e cultivar? É eu guardar os relacionamentos e cultivar a terra. É eu guardar as pessoas. Guardar tem a ver com conhecer. É eu proteger, eu conhecer, eu dividir. Cultivar tem como é como se eu continuasse a minha relação com o meu irmão, a minha relação com o próximo, eu semeasse isso em outro lugar. Esse é o nosso chamado como missionário, esse é o nosso chamado como humanidade, guardar e cultivar. Porém, se nós não entendermos isso, baseado no Evangelho que foi revelado em Cristo Jesus, nós vamos continuar a usurpar as culturas e a denegrir toda a imagem do qual Deus quis gerar como testemunho. Em Apocalipse 7, abre aí, Thay. Depois dessas coisas, vi, e eis grande multidão que ninguém podia contar, de todas as nações, tribos, povos e línguas, em pé diante do trono e diante do Cordeiro, vestidos de vestes brancas com ramos de palmeira nas mãos. Aqui está escrito bem claramente que Jesus pagou um preço, de que ele comprou para si todas as nações, todos os povos, todas as tribos e todas as línguas. O que comumente a gente vê, imagina um cara de uma tribo indígena, que ele, a cultura dele não tem escrita, de que a cultura dele não é um terno ou uma roupa como a minha que eu estou usando, que o cabelo que eles usam não é o mesmo cabelo que o meu, e eu chego para pregar o evangelho para essa pessoa isolada que nunca conheceu outras civilizações, chego para pregar um evangelho que é baseado na minha imagem, baseada na minha cultura, de que aquela roupa que ele veste não é da vontade de Deus. De que o cabelo que culturalmente eles usam naquela tribo não pertence a Deus. De que a roupa que eles usam não pertence a Deus. Sendo que ele pagou um preço para comprar. Deixa aqui na telinha. Ele pagou um preço para comprar todos os povos, todas as tribos, todas as línguas de todas as nações. Você acha que a igreja, ela culturalmente tem uma cultura só? Isso não existe. Oi? Apocalipse 7, 9. Isso não existe, cara. A igreja é formada pela diversidade do que está escrito aqui. Aqui. Do que está escrito aqui. Nações, tribos, povos e línguas. A igreja, ela não tem uma roupa. A igreja, ela não tem um tipo de cabelo. A igreja, ela não tem um tipo de cultura. A igreja é formada pela diversidade de todos os povos, de todas as raças, de todas as tribos, de todas as línguas, de todas as nações. Povos, que está escrito aqui no original, é étnos. Étnos é comportamentos culturais divergentes de diferentes etnias. Então, Jesus comprou com preço de sangue o indígena,
Jesus comprou com preço de sangue o cara da tribo Asmate, lá da Guiné. Jesus comprou com preço de sangue os Tsuana, lá da Botsuana, os Zulu, Tsipeje, Xhosa, e por aí vai. Xhosa. Jesus comprou com preço de sangue esses povos. E o nosso papel é ir até esses povos, ir até essas nações e apresentar o evangelho não baseado na minha cultura, não baseado na minha doutrina ou na minha visão. A igreja não é minha e a igreja não é sua. A igreja e a visão da igreja não é sua e nem é minha. É nossa, mas quem nos deu foi Cristo. Ele é o Senhor e nós governamos juntos com Ele. Não tem como eu ir para uma tribo e pregar aquilo que é a minha doutrina, sem primeiro entender o que Deus já está fazendo naquele lugar, cara. Isso é um pecado também. É tão pecado quanto você se associar a essa cultura sem discernir o testemunho do qual Deus está gerando. Você não tem a necessidade de se associar e taxar aquela cultura como totalmente satânica. Se existe cultura, é porque existe Deus. Se existe nações, é porque Deus estabeleceu elas. Cada uma com a sua diversidade. Cada uma com a sua multiplicidade de dons, culturas e línguas. Então, esse ambiente distorcido do qual a gente vive, às vezes, como igreja e como missão, faz com que a gente, novamente, catequize. Faz com que a gente, novamente, colonize doutrinariamente povos do quais Deus quer gerar um testemunho do qual a gente nem imagina. Então, o que a gente tem que fazer? O primeiro passo para nós missionários, isso é um passo para mim, não só para você. Nós precisamos estudar a cultura, entender a forma com que as pessoas pensam e como que o pensamento delas se desenvolve para a sua ação. Por exemplo, quando você na sua própria cultura, você não se pergunta, por que eu gosto do que eu gosto? Por que eu penso o que eu penso? Por que eu faço o que eu faço? Você não se pergunta, porque já é natural de você, de estar inserido nessa cultura. Você não se pergunta, porque será que eu tenho que escovar os dentes quando eu acordo? Será que eu tenho que beber água quando eu tenho sede? Você não se pergunta, porque você já está inserido nesse mundo e já é normal para você. E o erro que acontece é, nós temos respostas, às vezes, como missionário, para tribos e nações do qual eles não estão perguntando. Nós queremos responder perguntas do quais eles não estão perguntando. Porque é da cultura deles ter outras perguntas. E cabe a nós nos entregar como Cristo se entregou. Cristo é Deus, você sabe disso. Ele precisava aprender aramaico? Precisava, Thay. Precisava aprender hebraico? Jesus, precisava. Precisava aprender o grego? Precisava. Ele já era Deus, e mesmo assim, ele foi humilde o suficiente para poder se dedicar a uma cultura e falar na língua dela. Eu gosto do paralelismo que tem, nem sei se existe a palavra paralelismo, existe, né? Paralelismo que tem entre Babel e Pentecostes. As pessoas às vezes pregam que é algo diferente. Mas Deus quis gerar o mesmo testemunho contra as pessoas que querem tomar para si o evangelho. Querem tomar para si, alegando que ele sozinho, a sua própria cultura sozinha, é capaz de carregar o evangelho. Isso é muito errado. Não existe isso. O evangelho não cabe em uma cultura. O evangelho é o próprio Cristo, gente. Então, existe esse paralelismo entre Babel e Pentecostes. Quando Babel, eles quiseram tomar posse daquilo que era um trono, alcançar a Deus pelas suas próprias mãos, alcançar ser Senhor sobre si, Deus lançou uma praga de línguas, né? Não é nem praga, eu não diria praga, tem que buscar uma palavra, a confusão de línguas, que eu nem sei se seria confusão também a palavra correta, mas ele lançou sobre aqueles povos uma multiplicidade e uma diversidade de línguas. Mas só que eu penso que aquilo ali não era uma maldição, porque o desejo dele é isso. Povos, tribos, línguas e nações. Deus, ele
é criativo e a criação também tem a criatividade de Deus. Deus é diverso e a criação, nós também participamos da diversidade de Deus. E o que, que aconteceu quando ele lançou, eu vou falar aquele testemunho, aquele testemunho que envergonhou a eles, que eles não conseguiam mais falar na mesma língua, eles começaram a se espalhar. E o propósito voltou, cultivar e guardar a terra. Cultivar os princípios, lançando aquilo que, através do relacionamento que guardamos uns aos outros. Entende? Então, quando acontece em Pentecostes, Deus ele quebrou em Babel esse espírito orgulhoso. E em Pentecostes, isso ficou mais evidente, porque se o evangelho fosse de uma cultura ou de uma língua, entende bem isso, que esse talvez possa ser o X da questão. Se o evangelho fosse de uma cultura ou de uma língua, Deus teria feito com que as pessoas ouvissem e entendessem tudo ou em hebraico ou em grego, vamos dizer assim, porque o evangelho ele foi escrito em grego, Jesus vivia na época grega, então ele estudou a língua, a cultura grega, para poder pregar da melhor forma. Então, tipo assim, pensamos que Jesus falava grego e que a língua do evangelho, ou a cultura do evangelho, seria uma só e seria o grego. Deus teria feito com que as pessoas da Etiópia, da Ásia Menor, de outros lugares, de outras penínsulas, no dia do Pentecoste, entendessem em grego e não o contrário. Deus fez o contrário, fez com que o povo que falava em grego, o povo que falava hebraico, falasse e as pessoas ouvissem em sua própria língua nativa. Então percebe? Deus ele fez com que cada um ouvisse na sua própria língua. Ele não jogou para uma língua, ele não jogou para uma cultura, porque a igreja não é formada por uma cultura, mas pela diversidade da criação de Deus, porque ele é criativo, e ele ama a criatividade, ele ama a diversidade. Acho que é por isso que ele ama tanto os jovens, porque o jovem é diverso, é criativo, cada um inventa uma roupa um dia, cada um inventa uma gíria. Loucura. Então pensa. Jesus, Deus, Espírito Santo, fez com que cada um ouvisse na sua própria língua. Quando nós vamos entender a geografia das nações, você percebe um padrão. Quando Deus falou assim, ó, o seu papel é cultivar e guardar, cultivar os seus relacionamentos, ou guardar os seus relacionamentos e cultivar os meus atributos na terra. Adão teve um filho chamado Caim e Abel. Teve dois filhos, chamado Caim e outro Abel. Caim matou Abel, mas antes de Caim matar Abel, ele já tinha saído da presença de Deus. E o que aconteceu depois? Caim começou a montar uma cidade. Caim começou a montar uma cidade e deu o nome dela de Enoque, seu filho. Enoque, no original, tem a ver com o início. Então ali começou a cultura dos homens, a cultura da cidade dos homens. E se você for ver a geografia de todas as nações, sempre seguiram esse mesmo princípio de alguém que saiu da presença de Deus e derramou sangue inocente. Todas as nações foram construídas assim. Alguém que saiu da presença de Deus e derramou sangue inocente. Alguém que saiu da presença de Deus e começou a extorquir outras pessoas e derramar sangue inocente. Alguém que ao invés de cultivar na presença de Deus, saiu da presença de Deus e começou a extração da terra. E quando você vai ver que isso é o início da cidade dos homens, ela se transforma em Babel, que depois se transforma na grande cidade, a grande Babilônia, que vai ser derrotada em Apocalipse 19. Só que olha o testemunho que está sendo gerado, que a gente não está percebendo. O outro filho que nasceu no lugar de Abel se chamou Sete. E na descendência de Sete também teve um Enoque. Então teve outro início.
Porém, esse outro início, ao invés de construir uma cidade para si, a cidade dos homens passou a invocar o nome do Senhor. E quando você percebe lá em Romanos 10, você vai ler lá que aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Então, qual o princípio da salvação? Invocar o nome do Senhor. Invocar o nome do Senhor por meio de Cristo. E por que eu estou falando isso? Sobre missões, cultura, povos. Porque você vai perceber que a cidade dos homens, a cultura dos homens, sempre tem uma rixa entre si. A cidade dos homens, que é Babel, ela se baseia nos seus próprios negócios. É o inverso de cultivar e guardar, extrair, usurpar. Só que nessa mesma linhagem de Adão, a linhagem de Sete, as pessoas começaram a invocar o nome do Senhor porque elas não queriam uma cidade baseada na lei dos homens. Elas queriam uma cidade, que Hebreus fala, que não é construída por mãos humanas, mas é construída do qual o arquiteto é o nosso Senhor. E qual é a mensagem que nós temos que levar para os tribos, para a cidade dos homens, que usurpam uns dos outros e que não cultivam um relacionamento? Qual que é a mensagem? De que eles precisam invocar o nome do Senhor. Porque, ó, abre em Romanos, tá aí, Romanos 10, acho que é 10, 15. Acho que é antes, 10, 12, coloca. 10, 12. Volta uns. Eu acho que é 11. Aí. Vai continuando. Começa aí mesmo. Pois a Escritura diz: todo aquele que nele crê não será envergonhado. Porque não há distinção entre judeu e grego, uma vez que o mesmo é Senhor de todos, rico para com todos os que invocam. Porque todo aquele que invocar o nome do Senhor será salvo. Continua, continua. Como, porém, invocarão aquele em quem não creram? E como crerão naquele em quem nada ouviram? E como ouvirão se não há quem pregue? Continua. E como pregarão se não forem enviados? Como está escrito: quão formosos são os pés dos que anunciam coisas novas. Só até aí. É o 17? Esse daí? Não, vai até o 17. Mas nem todos obedeceram ao evangelho, pois Isaías diz: Senhor, quem creu em nossa pregação? E assim a fé vem pelo ouvir, e o ouvir pela palavra. Então você percebe que existe alguns princípios, alguns fundamentos para que a pessoa invoque o nome. E para que a pessoa invoque o nome e seja salva, e assim apressar a volta de Cristo, porque o propósito da missão não é simplesmente dizer: eu sou missionário e vou salvar as pessoas. Mas o propósito da missão é o seu coração ardente ao ponto de você falar: Deus, eu quero me entregar para o Senhor e me entregar para as nações, para que o Senhor volte logo, porque eu desejo o Senhor. Então a raiz, a essência da missão é um coração desejoso pela volta de Cristo. Então, como que a gente pode chegar nas nações, nas tribos que nunca conheceram e falar: cara, vamos invocar o nome do Senhor, porque aquele que invocar o seu nome será salvo. Aquele que conhecer a sua mensagem, aquele que conhecer a sua boa nova, vai participar da comunhão eterna. Então, ó, para invocar, precisa crer, ouvir, pregar e anunciar as boas novas. Ele começou pela ordem contrária, que louco. Porque, às vezes, você precisa crer, só que às vezes você crê errado. Às vezes você já ouviu o evangelho, mas ouviu de uma forma distorcida. Às vezes você já ouviu a pregação, mas a pregação talvez foi distorcida. E por último ele fala: anunciar as boas novas em uma pregação. Anunciar as boas novas. E a fé vem pelo ouvir. As boas novas vêm pela palavra de Cristo. Se eu não me engano, acho que é a King James que eu li isso. Então, para invocar, você precisa crer, ouvir. A anunciação. Anunciação existe? Anunciação da boa nova do evangelho.
Invocar o nome, quando você invoca o nome do Senhor, o que, que você está dizendo com isso? Você está dizendo que você não quer se aliar com a cidade dos homens. Você está dizendo que você não quer morar numa cidade que não é eterna. Você está dizendo que você quer a eternidade quando você invoca o nome do Senhor. Porque aqueles que invocam o nome do Senhor são a igreja, é a igreja. Porque Enoque, o descendente de Sete, ele também invocava o nome do Senhor, e quando ele invocou o nome do Senhor, Deus fez o quê? Tomou para si. Já é a pré-figuração da igreja, já é a pré-figuração do corpo, que invoca o nome do Senhor em vários ambientes, em vários lugares, em comunhão com seus irmãos, e Deus a toma para si. Já é uma prefiguração, um início que começou em Caim, uma cidade dos homens, que vai ser destruída, mas o início que começou em Sete, um homem que invoca uma cidade que vai vir, um homem que não se alia com a cidade dos homens, mas que deseja tanto a cidade que é construída por Deus, que Deus o toma para si. E você percebe que essa deve ser a pregação do Evangelho, porque o Espírito tem pregado isso. E você vai ver que o Espírito e a igreja, que é a noiva, eles precisam ter a mesma mensagem. Em Apocalipse 22, 17, vai falar que o Espírito e a noiva dizem vem. Então você percebe que o Espírito e a noiva têm o mesmo discurso. Vem, Jesus. Por que eu sou missionário? É porque eu quero que Jesus venha. Por que eu faço o que eu faço? É porque eu quero que Jesus venha. Por que eu canto o que eu canto? É porque eu quero que Jesus venha. Eu não quero a cidade dos homens. Eu quero a cidade que foi construída por Deus. Então você percebe que nesse momento que nós anunciamos o Evangelho, você não está falando sobre a sua cultura? Você percebe que você não está falando sobre a sua roupa, sobre o estilo do cabelo? Você tem que falar sobre o Evangelho e não sobre essas coisas que minimamente não acrescenta nada na salvação de ninguém. Não é a cultura que salva, não existe uma cultura salvífica, nem a cultura dos evangélicos. Só existe um que pode salvar, que é Cristo. E quando nós partimos para as nações, para as outras tribos, não tem a ver com a minha cultura, mas tem a ver com a cultura de Deus. E a cultura de Deus é formada por todas as diferentes etnias, do qual Ele mesmo criou, e Ele busca um testemunho nelas, de guardar e cultivar a terra, a partir da criatividade e da diversidade que o Evangelho revelado em Cristo Jesus proporciona. Em nenhum momento Ele vai falar das coisas substanciais, das coisas externas. Ele primeiro vem falar daquilo que é interno, de invocar porque eu conheci, e agora que eu conheço a verdade, e a verdade me aponta que existe um reino que vai ser estabelecido. Não baseie a missão de Deus na sua cultura. Busque sempre entender o que Deus está querendo gerar no mundo, o que Deus está falando, porque nós como igreja, nós, como missionários, precisamos falar a mesma língua do Espírito. E o Espírito está falando, vem para Jesus. E a noiva está falando também, vem para Jesus. Quando nós chegamos nessas outras nações, lá vai falar assim, o Espírito e a noiva pregam o Evangelho. O Evangelho é Cristo restaurando todas as coisas, todo o cosmo. E quando a igreja e o Espírito têm o mesmo discurso, aqueles que ouvem também diz, Maranata, a hora vem. É o que o versículo vai falar. Quando o Espírito e a noiva falam a mesma linguagem, aqueles que ouvem também falam a mesma linguagem. Aqueles que ouvem também falam, cara, realmente, esse reino é melhor do que a cidade dos homens. Realmente, a relação que essas pessoas têm com Deus é melhor do que a minha relação que eu tenho com aquilo que eu achava que era Deus.
Então não tem a ver com aquilo que é superficial das culturas. Mas cada cultura, ela carrega um testemunho. Isso eu escrevi no meu primeiro livro. Cada discípulo carrega uma perspectiva de quem, da revelação de quem Deus é. Eu sozinho não carrego o evangelho. Eu dependo do evangelho que você carrega. Porque Jesus dividiu o evangelho comigo e com você, para que nós em comunhão pudéssemos revelar a diversidade e a criatividade da igreja que é, do qual a igreja é. Então, quando alguém de outra cultura conhece o evangelho genuíno, ela vai possivelmente te ensinar princípios e atributos do qual você nem imaginaria que poderia existir. Porque Jesus compartilhou com ele uma porção da revelação. E nós, como pessoas cristãs que são a imagem e semelhança de Jesus, precisamos ter a mesma humildade de chegar em outras tribos e compartilhar o evangelho e também ver o que Jesus já tem gerado lá e aprender com eles. Não somos nós que levamos Deus, vou repetir, não somos nós que levamos Deus ao lugar. Deus já está lá, ele só precisa ser revelado. E quem poderá revelar a mensagem de Deus? Ninguém pode conhecer ao Pai se não for pelo Filho. Mas aí eu pergunto, você não foi feito filho? Quando Jesus falou que ninguém pode conhecer ao Pai se não for por meio do Filho, ele também estava incluindo você nisso. Eu e você temos a responsabilidade de revelar o amor de Deus, de revelar a diversidade da qual a igreja é, da multiplicidade de dons do qual Deus ele tem dividido conosco. Esse é o nosso papel, revelar. Por isso, irmãos, todo evangelho que só muda o comportamento observável, todo evangelho que só muda o comportamento que você vê, mas não consegue reestruturar e restaurar dentro, que não consegue restaurar aquilo que o corpo corrompeu, aquilo que a alma se corrompeu, não consegue restaurar a identidade do qual você realmente é em Deus, é um evangelho nulo, é um evangelho anátema. Porque o evangelho ele vai te transformar interiormente, para que você consiga entender a sua identidade e respeitar a identidade do próximo. E em comunhão, juntos, pregar o evangelho e por aí anunciar as suas boas novas pelas nações até que ele venha. É como, eu gosto de falar, como no sistema das cores. Digamos que eu sou uma corzinha azul. Não, vamos quebrar, né? Eu sou a corzinha vermelha e a Thay é azul. Eu estou me alojado em uma cidade chamada Vinhedo. Porém, a Thay mora em Campinas. E tem outra cidade chamada Valinhos. Eu sou azul e as pessoas dessa cidade são azul. A Thay é vermelha e as pessoas daquela cidade é vermelha. Porém, Valinhos é roxo. A minha porção não consegue alcançar Valinhos. A porção da Thay talvez não consiga também alcançar Valinhos. Porque vai ver que é parecido ali, mas o vermelho um pouco ali para o roxo, um azul um pouco ali para o roxo, vai parecer. Mas quando eu entendi a minha identidade, a revelação do evangelho, a diversidade de dons que existe em Deus, e a Thay também entende isso, quando nós dois juntos em comunhão unimos a nossa missão, unimos o propósito que Deus tem revelado para a gente, a nossa identidade como missionário, como levar a boa nova de Jesus, nós dois juntos, que cor que dá? O roxo. Então, Valinhos, talvez, não, com certeza, só será, só vai conseguir entender visivelmente o que é a sua identidade em Deus, quando eu e a Thay, em união e comunhão, apresentarmos o que Jesus é. Não é sobre a minha responsabilidade, mas a nossa responsabilidade, em comunhão, de guardar e cultivar a terra e revelar o amor de Deus. Então, irmãos, era basicamente isso que eu queria falar com vocês. Nós não carregamos, eu não carrego o evangelho por inteiro. Nós podemos até ter
uma noção do que é a verdade por completo. Mas nós, por mais que possamos entender a verdade por completo, não carregamos ela por completo. Porque ele dividiu com a igreja. E a igreja somos todos, de todas as nações, tribos, raças e línguas. Então, por mais que nós carreguemos e entendemos o evangelho, por mais que nós entendamos o evangelho por completo, nós precisamos nos aliançar uns com os outros. E quando eu falo aliançar uns com os outros, não é igreja com igreja, placa com placa. Mas é homem, ser humano, com outro ser humano. Nós precisamos de aliança. A mesma influência que eu tenho que ter com Deus é a mesma influência que eu tenho que ter com o meu irmão. Quando o véu foi rasgado, a mesma sala que dividia Santo dos Santos e Santos era dividida por um véu. Jesus rompeu esse véu. De um lado do véu ficava a mesa, a comunhão do pão dos sacerdotes, e do outro lado do véu ficava a arca. As duas eram construídas pelo mesmo material, madeira de acácia e ouro. Isso significa que Deus dava a mesma importância. Quando o véu ele foi rasgado, agora a mesma sala que eu tenho comunhão com Deus é a mesma que eu tenho comunhão com meu irmão. Se você quer saber como alguém é espiritual, não olha o quanto ele ora ou o quanto ele jejua, mas o quanto ele entende de Deus e quanto Deus e o quanto ele também influencia o evangelho sobre o seu irmão. Não é mais sobre aquilo que eu faço, mas é aquilo que me foi revelado, e o que me foi revelado é Cristo. Então a mesma influência que eu tenho com Deus, a mesma busca que eu tenho com Deus, é a mesma busca que eu tenho que ter com o meu próximo, respeitando ele, se ele é de outra tribo, de outra cultura, de outra nação, de outro pensamento. Entende? Então era isso que eu queria compartilhar com você, com vocês, né? Não, vamos orar, porque no meio da oração, às vezes, Deus fala mais. Hã? Eita! Eu só... Abre em Apocalipse... Oh, Apocalipse não. Estou gostando muito de Apocalipse. Abre em Romanos. Romanos não, é Atos. Atos 17. Eu acho que é lá pro 20. Acho que é 16. Põe 16 aí. 17 e 16. Estudamos a teoria até agora. Agora vou te mostrar como Paulo fez isso na prática. Enquanto Paulo os esperava em Atenas, o seu espírito se revoltava em face da idolatria dominante na cidade. Por isso falava na sinagoga com os judeus e os gentios piedosos, também na praça todos os dias com que se ali encontrava. E alguns dos filósofos epicureus e estoicos discutiam com ele, havendo quem perguntasse: que quer dizer esse tagarela? Outros diziam: parece pregador de deuses estranhos. Diziam isso porque Paulo pregava Jesus e a ressurreição. Então, tomando-o consigo, levaram ao Areópago, dizendo: podemos saber que nova doutrina é essa que você ensina? Pois você nos traz aos ouvidos coisas estranhas e queremos saber o que vem a ser isso. Acontece que todos os de Atenas e os estrangeiros residentes não se ocupavam com outra coisa senão dizer ou ouvir as últimas novidades. Então Paulo, levantando-se no meio do Areópago disse, senhores atenienses, fica pausado aí. Percebo que em tudo vocês são bastante religiosos. Paulo, ele admira a religiosidade. Por mais que seja uma idolatria tão intensa, ele admira como eles são devotos. Eles admiram a entrega deles. Mesmo que para coisa errada, ele admira. Então você percebe que eles têm um potencial muito grande para quando o evangelho for revelado, a entrega deles continuar, mas com a consciência de um Deus verdadeiro. Então olha só. Pode passar. Porque andando pela cidade e observando os objetos que vocês têm, do que Paulo fez? Reconheceu o campo. Qual que era o tipo de religião que eles tinham? Qual que eram as entidades que eles adoravam? Qual que era a forma de culto que eles tinham? Paulo fez isso tudo para depois começar a falar.
Encontrei também um altar no qual aparece a seguinte inscrição: ao Deus desconhecido. O que que Paulo fez? Dentro da cultura deles, depois que ele andou pela cidade, depois que ele buscou quais eram os princípios da religião, os pensamentos deles, como que eles agiam socialmente, a forma de cultos e ritos dele, ele encontrou dentro da própria cultura algo que ele pudesse extrair para poder revelar o evangelho. Então, no meio, ele achou um altar ao Deus desconhecido. Pois esse que vocês adoram sem conhecer é precisamente aquele que eu lhes anuncio. Só até aí. Olha aí que loucura. Ele fez todo esse panorama que a gente conversou. Ele respeitou a cultura, admirou, buscou as formas de cultos e ritos, a forma de pensamento, para dentro dela extrair um testemunho para poder anunciar. É sobre isso que eu quero falar. Claro que toda cultura ela vai ter um choque com o evangelho, porque ela é influenciada pelo pecado. Porém, eles estão ouvindo. E o choque da cultura não tem a ver com as coisas substanciais, superficiais ou subjetivas, mas tem a ver com a própria ressurreição, de que nós somos insuficientes e carregamos a necessidade de um Salvador. Por isso que a ressurreição foi a loucura que o pessoal ele se admirou. Não, a gente ouve tudo que você falou, a gente admira tudo que você falou, mas você pregar a ressurreição, já não sei se dá. O conflito se dá nos princípios elementares da doutrina de Cristo, não na doutrina da sua visão, da sua igreja, da sua cultura. O choque tem que ser por conta da doutrina de Cristo. E qual que é a doutrina de Cristo? Hebreus 6 vai falar: fé, arrependimento, imposição de mãos, batismo, ressurreição dos mortos e juízo eterno. Sobre essas coisas, todas as religiões de todas as culturas têm um princípio. E é nisso que a gente tem que entender e buscar um testemunho de fé na fé deles. Buscar um testemunho de sabedoria, baseada na sabedoria deles. Foi isso que João fez. Ele não falou que Jesus era filho de Zeus. Ele falou que Jesus era o Logos. E o Logos era Deus. Ele usou da própria filosofia deles para extrair um testemunho, para que Deus e Jesus pudessem ser revelado de uma forma que eles entendessem tão bem, que um testemunho fosse gerado. Então, gente, vamos orar. Amém, meu Pai. Obrigado por essa palavra, obrigado por tudo que o Senhor tem dito, Paizinho. Eu oro para que os Teus filhos, Pai, não se prendam em algum lugar, que os Teus pés não sejam presos, mas que eles possam ir, Pai, que eles entendam que a cada cultura há um fragmento do Senhor, que não há uma cultura que domina, mas há um Deus que domina, meu Pai. Eu oro para que toda a prisão seja que ela caia, Senhor, e que todos os Teus filhos sejam libertos, mas para levar o Teu evangelho, a Tua cultura, meu Pai, ao Teu mundo, ao Teu povo, às Tuas tribos, Pai, seja em cânticos, seja em danças, mas que cada fragmento ao qual o Senhor se revela, meu Pai, que ele possa vir à tona, que todos possam entender que a Tua palavra e que o Senhor é o soberano, meu Pai. Não há nada que te impeça, não há nada que possa impedir os Teus filhos, mas há uma palavra ao qual as culturas precisam ouvir, a qual os Teus filhos, meu Pai, em qualquer lugar, em qualquer momento que a gente possa levar, meu Pai, que os Teus pés possam ir, que as Tuas palavras, Pai, possam fluir nos Teus filhos, que hajam vozes, que elas possam vir à tona, Paizinho, e que Teu evangelho, Pai, seja contemplado, que a Tua glória seja vivida, em nome de Jesus. Eu oro para que essa palavra, para que essa ministração, Pai, possa alcançar os filhos que precisam do Senhor, dessa palavra, dessa direção, ao qual o Senhor em cada palavra nos indica. Então, que possamos ir, que possamos não temer, mas que levar um Senhor soberano, a qual todas as culturas pertencem, a qual todos os filhos, ao qual cada movimento pertence. Em nome de Jesus, eu oro para que os Teus filhos possam acordar, eu oro para que eles possam andar e para cada cultura seja alcançada, Pai, em Teu santo nome, em Tua glória, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus, glória a Deus. Eu fico muito feliz de poder dividir esse altar com o Carlos Lucas, com a famosa Chuchu,
de saber que eles estão aqui agora, em São Paulo, em Vinhedo conosco, compartilhando aquilo que eles estão recebendo do Senhor. Porque não é sobre eu implantar a minha cultura e eu estabelecer o meu império. Na verdade, é sobre eu ter a minha mente renovada e trazer o reino de Deus, a dinâmica do mundo espiritual e de um testemunho que vai prevalecer sobre todas as coisas. E o Carlos, a gente viveu um tempo na África juntos, várias missões, vários acontecimentos e loucuras. Era sempre a formação que ninguém queria que acontecesse, que a gente saísse nas ruas juntos, porque a gente entende que Deus ele tem uma loucura e é frenético em todas as coisas. E a gente se jogava sem pensar na segurança, sem pensar em nada, o que vai comer, o que vai fazer. Simplesmente viver a vida da missão. E a gente não tem que guardar para si nada. A gente entendeu que em cada dinâmica, o Senhor ele acrescentava. Não existe aquilo que é meu na vida da missão. Existe o que é nosso. O Pai é nosso. E essa é a oração sacerdotal que nos faz ser um no Espírito. Ter o mesmo sentimento, ter o mesmo coração e carregar dentro de si o mesmo Espírito. Por isso, em cada envio, a gente vai encontrar aqueles que são de paz. Nós vamos encontrar aqueles que vão receber a mensagem e serão testemunhas. E esse é o momento qual você vai poder consagrar a sua oferta, enquanto o Carlos Lucas toca aqui mais uma música. Espero que seja agora uma dele, toca aí uma sua. Sua? A outra? Não, do primeiro não foi? Ah, não, a primeira não. É. Que ele cante mais uma, que ele comparta aquilo que é a voz de denúncia dele em um altar, de um sacerdócio com as artes, que é o qual a gente crê e se move. Então, tá aparecendo aí na sua tela agora as formas que você pode consagrar a sua semente e ver o Senhor arrasar em todos os cenários, colocar onde você não estava esperando. Oferte o seu tudo, oferte o seu precioso, oferte o que você tem de melhor. Oferte porque esse altar ele vai responder aquilo que você está colocando diante do Senhor como voto. E você vai poder fazer isso fazendo a leitura do seu QR Code no seu aplicativo bancário com o CNPJ 41692996-1000-20 ou através do nosso site, que é o cccvinhedo.com.br/doe. Seja um atalaia, se encontre posicionado em uma torre de vigia, mesmo intercedendo por cada projeto, nós em algumas horas vamos sair daqui, em direção ao Itatinga, que é o local que eu já compartilhei com vocês no culto anterior, que é o maior prostíbulo a céu aberto, se encontra aqui na cidade ao lado, em Campinas, e nós estamos tendo comunhão, estamos tendo unidade através de uma casa de oração chamada Páginas Novas, onde nós estamos nos movendo em projetos missionários, em uma voz de intercessão naquele lugar, porque a gente acredita no resgate. Quando o Senhor olha para a terra, eu sempre imagino que Ele não está enxergando o trans, não está enxergando a prostituição, Ele está enxergando através de Jesus um filho e uma filha. E quando nós saímos à rua, e quando nós chegamos ao Itatinga, e quando nós vamos aos lugares que o Senhor nos envia, nós não enxergamos o pecado que está naquela pessoa, mas nós falamos com a essência, o precioso de Deus dentro de cada um, porque é isso que o Senhor está olhando e é aquilo que Ele vai resgatar, vai trazer à vida. Então eu desejo mesmo que você seja resgatado por essa palavra, seja resgatado pela realidade desse altar e seja resgatado pela tua oferta. Porque a oferta, ela nos preserva, a oferta nos resgata de um mundo que está perdido em uma loucura. Mamom tem dominado esse mundo e tem feito as pessoas se matarem e ficarem distantes umas das outras por causa do dinheiro, por causa do seu ego e da sua vaidade. Então tem agora uma marca nesse culto sacerdotal de uma unidade. Tem a marca da sua oferta colocada, porque ela vai clamar por você em nome de Jesus. Também para você que está fora do país, você tem o PayPal, muitos caminhos de consagrar, muitas formas, então não deixe de fazer isso. E eu vou encerrar aqui, já fazer a oração pela sua oferta. Começamos com louvor, vamos terminar com louvor. E eu quero orar mesmo pela tua vida, agradecer e orar pela vida do Carlos, da Chuchu, aquilo que eles ainda vão viver aqui em São Paulo, o que eles vão receber, o que eles vão entregar, o que eles vão carregar ao Nordeste e todas as dinâmicas que Deus ainda tem para a vida deles e está sendo desperto aqui. Amanhã nós temos 4 cultos nesse local, então venha na rua 9 de julho, 533.
é o centro de Vinhedo, é o centro do mundo. Você vai receber uma palavra de poder, a revelação da lógica do testemunho. Então, às 9 com a pastora Karina, às 11 com a pastora Bia, às 15 horas com o pastor Eduardo, nosso culto em espanhol. Então, vocês vêm porque há uma palavra para tua vida. Às 18 com o Bispo Betão, na palavra, na língua do Espírito, vem receber essa marca e vem viver desse mover em nome de Jesus. Senhor, eu oro por cada um que se conectou. Eu oro por cada um que tem desejado, que tem sede, Senhor, dessa realidade, que tem buscado o Teu reino em primeiro lugar e que consagra agora a sua oferta. O Senhor sabe daquilo que são as nossas renúncias. O Senhor sabe aquilo que são os desejos, desígnios e propósitos, as intenções do coração de cada um. Então, Senhor, alinha o Teu querer, alinha a Tua vontade e sopre. Eu oro para que a marca desse altar no dia de hoje seja a marca de um sopro. Leve essas sementes aos solos que o Senhor tem. Leve as nossas vidas à realidade que o Senhor deseja. Leve a cada oferta, Senhor, aos potes e aos testemunhos que precisam ser dados. Oramos pelo Páginas Nova, por Itatinga, e iniciamos essa intercessão desde já, Senhor, aquilo que o nosso espírito tem clamado por uma igreja que tem um movimento, que tem um mover em Ti, Senhor. Eu oro pelos encontros, eu oro pelos resgates, pelas identidades que serão descobertas, que serão restauradas em nome de Jesus, pelas verdades que serão ouvidas. Ah, Senhor, clamamos por cada filho Seu, por cada filha Sua, que vão ouvir a voz de uma intercessão. Nós clamamos, Senhor, porque o inimigo não vai tragar e não vai ceifar. Preserva cada casa, Senhor, que recebe agora a marca, Senhor, de um testemunho, que recebe agora a marca do Teu sangue poderoso e suficiente. Arrancamos todas as marcas e anulamos todas as imposições de uma religião, de um sistema falido, de um império acumulador. E colocamos e aumentamos o som dessas águas que nos limpam, dessas águas que nos levam, em nome de Jesus. Da vida do Carlos, a vida da Roberta, Senhor, uma realidade em Ti, um mover em Ti, um testemunho em Ti e a alegria, Senhor, de poder Te servir e viver de propósitos maiores. Dá a Sua resistência, Senhor. Dá a Tua visitação a cada manhã. Dá, Senhor, a tudo aquilo que eles têm clamado, Senhor, e que eles necessitam, em nome de Jesus, ao inimigo que se aproxima, que os pés deles tenham a marca de uma soberania. Soberania sobre toda a idolatria que existe no Ceará, sobre o Nordeste, sobre toda a miséria que cativou aquele povo. Que eles tenham uma voz que vai de encontro e que confronta, em nome de Jesus. Que o Deus desconhecido seja conhecido em cada aldeia, em cada lugar que o Seu Evangelho ainda não foi desenvolvido. Nós clamamos, Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Maranata, ora vem, Senhor Jesus. Nós Te amamos, Senhor. Amém e amém. Veja só, toda a terra se rendeu ao Rei. As nações estão atrás da sua luz, que dissipa todas as trevas. Veja só, a justiça costurou e fez, ataviou a noiva do Cordeiro de Deus. Nada agora lhe atrasa. Ah,
A terra se abriu com a ressurreição dos santos. Reinaram por 1000 anos, vencendo para vencer a morte. Veja só, os joelhos se dobraram, todos os povos confessaram ao rei. Eis o dia do Senhor. Oh, a terra se abriu com a ressurreição dos santos. Reinaram por 1000 anos, vencendo para vencer a morte. Desce do céu uma nova terra, um novo horizonte. Vejo um rio de glória sobre o monte. Desce do céu uma nova terra, um novo horizonte. Vejo um rio de glória sobre o monte. Por onde esse rio passa? Por onde esse rio passa? Haverá vida. Em seu reflexo eu vejo o rosto do Cordeiro, voz como de um trovão. Em seu reflexo eu vejo o rosto do Cordeiro, voz como de um trovão. Por onde esse rio passa? Por onde esse rio passa? Haverá vida. Ah, haverá vida. Parará, parará.